Bem-vindo ao início da sua jornada na Fórmula 1. Antes de competir no nível mais alto, muitos pilotos competem na Fórmula 2. Nesta tela, você pode escolher entre várias experiências da Fórmula 2. A primeira oferece uma seleção de cenários curtos. A temporada curta consiste em um calendário encurtado da Fórmula 2 com uma corrida por fim de semana. A temporada completa contém todas as etapas, com uma corrida principal e uma sprint em cada uma. Por fim, você tem a opção de pular diretamente para a Fórmula 1. A Fórmula 2 é um dos principais passos que muitos pilotos dão para chegar à Fórmula 1. É um campeonato em que os pilotos mais promissores do mundo disputam em carros idênticos para afiar suas habilidades e mostrar seus talentos para as equipes da Fórmula 1. Seja qual for a experiência de Fórmula 2 que você escolher, seu desempenho no campeonato é importante. Termine no topo da tabela e sua carreira na Fórmula 1 começará por cima, permitindo que você negocie com mais facilidade com as melhores equipes no grid. Estamos rodeados pela floresta e pelas colinas de Spielberg, na Áustria. São só 2 horas até Viena e é um cenário incrível para a corrida de hoje que está prestes a começar. Spielberg é uma das voltas mais curtas do calendário da Fórmula 2. Apenas 10 curvas, 7 para a direita e 3 para a esquerda. Atenção para a zona ascendente que leva a curva 3, que representa um dos melhores pontos de ultrapassagem. Também a curva 4, logo depois, e além da próxima, que nos traz de volta à curva 1. Quem se junta a mim em Spielberg para a corrida de hoje é o campeão da GP2 de 2012. E é claro que é o primeiro e único David Valsec. Tchau, Alex. Que dia de corrida aqui na Áustria. A corrida característica, é claro, tem mais pontos no fim de semana. Mas para os pilotos na 9ª ou na 10ª colocação, também é importante se esforçar para chegar ao top 8 e obter a pole position para a corrida de sprint amanhã. Agora, vamos ao grid de largada. Luca Diotto larga na primeira posição hoje, com Nicolas Latifi ao lado. Analisando o resto do grid, nós temos Zou, Alves, Nikita Mazepin, I7 Câmara, Matsushita, De Vries, Deletra, Dorian Boccolatti, Aylot, Aitken, Jordan King e Correa, Calderon, Schumacher, Gael e Antoine Hubert, Bochon e Giuliano Alesi larga no final do grid. E agora é hora de seguir para a pista. Yeah.
rápida da corrida.
seu companheiro de equipe atrás de você é de 20,1 segundos. Fantástica, simplesmente fantástica. Você mereceu vencer. Nem tudo foi fácil hoje, mas de qualquer forma, é uma vitória muito importante. Nossos pilotos estão vindo para a cerimônia do pódio. E é a MP Motorsport que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe pelo desempenho fantástico.
Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas ficaram assim na tabela dos pilotos. Foi um bom resultado para Nikita Mazepin, que se distancia ainda mais no topo da tabela. Vamos falar do piloto do dia, então. David Valsec, quem ganha o seu voto? Hoje vou escolher o piloto da MP Motorsport. Ele demonstrou uma direção muito precisa perto dos outros carros e também muita maturidade e paciência em situações difíceis. Vamos ver como está a situação no campeonato de equipes. A Arte está mais líder do que nunca na tabela. Enquanto isso, a Carlin sobe na tabela com um bom desempenho deste fim de semana. Por enquanto, dizemos tchau, mas estamos só começando. Não perca a largada de amanhã. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi para você? Você fez grandes ultrapassagens hoje. É mais gratificante subir no pódio do que dominar desde o começo? As coisas realmente estão esquentando nessa temporada. Quem você acha que vai levar o campeonato? Tem muitos rumores sobre você. Você se vê na Fórmula 1 depois dessa temporada? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Aqui estamos para mais uma etapa da Fórmula 2 2019 no magnífico circuito de Monza, às margens do Rio Lambro, para a corrida principal de hoje. E que evento teremos hoje, quando começamos a 10ª etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 2. Monza é um dos circuitos mais rápidos da Fórmula 2, com algumas das retas mais longas e chicanes apertadas. Os motores passam tanto tempo em aceleração total que falhas do motor não são incomuns aqui. Ainda por cima, os 8,5 quilômetros da pista também exigem da caixa de marchas. Enquanto aguardamos as 5 luzes vermelhas para a largada da corrida de hoje, vou dar as boas-vindas a David Valsec, que vai explicar tudo nessa corrida em sua terra natal. Com certeza, Alex. Monza é um ótimo circuito para esses carros. As retas longas e chicanes fechadas dão muitas oportunidades para entrar no vácuo e fazer as ultrapassagens. Você não precisa se preocupar muito com o ar sujo do carro da frente. As condições também estão perfeitas, os pneus não vão estar muito frios e os pilotos vão poder pressionar desde o início da corrida. E aqui vai o grid dos pilotos para a corrida de hoje. O Nicolas Latifi se alinha na primeira posição. E Guan Yu Zhou está na segunda posição. Analisando o resto do grid, nós temos Mazepin, Alves, Luca Giotto, Ide Letra, De Vries, Sete Câmara, Matsushita, Dorian Boccolati, Aitken, Aylott, Jordan King, e Hubert, Calderon, Correia, Schumacher e Giuliano Alesi. Bochon e Sean Glael completa o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.
corrida até agora. We'll be right back.
corrida. Sensacional, isso aqui é vitória. Bom, pode não ter sido a melhor corrida da história, mas sem dúvida foi uma vitória fundamental. E vejam só. Eles estão vindo para o pódio agora. Grande corrida da MP Motorsport. Fico muito feliz em ver a volta dela ao ponto mais alto do pódio. Agora, vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Nikita Mazepin assume a ponta do campeonato de pilotos. E então, David Valsec, quem você acha que foi o melhor piloto do dia? Hoje vou escolher o piloto da MP Motorsport. Veja como ele terminou a corrida em relação à largada. Não é fácil ganhar tantas posições assim na Fórmula 2. Foi um belo esforço. Vamos falar das equipes, então. A Art chegou ao topo da tabela. Também vimos a Univirtuose com um bom desempenho para subir na classificação. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá! Desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. O que achou do seu desempenho hoje? Você ainda está na disputa pelo campeonato. O que você acha das suas chances daqui para frente? Ainda existem rumores sobre você ir para a Fórmula 1 no final da temporada. Você pode falar sobre isso? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.
Bem-vindos de volta ao evento final do fim de semana, a corrida de sprint. Nela, os 8 melhores da corrida principal de ontem são invertidos para compor o grid e em poucos minutos esses pilotos vão acelerar na primeira curva. Então, o circuito de Yas Marina traz 21 curvas e uma volta de 5,5 km. Tem alguns pontos de ultrapassagem com retas longas e zonas de redução de arrasto em dois locais, as curvas 8 e 11. Corrida muito acirrada, muita velocidade e muita emoção para os fãs, sem dúvida. Enquanto aguardamos o início de outra corrida incrível de Fórmula 2, vamos conversar com David Valsec. David, você, que foi o campeão da GP2, sabe nos explicar o que está passando pela cabeça desses jovens pilotos esperando ali no grid? Oi, Alex. É um prazer estar aqui. São momentos de nervosismo, sem dúvida. É importante ter tranquilidade, manter a calma e o foco na corrida que vai começar. A Fórmula 2 é muito competitiva e todos os pilotos sabem que precisam se enfrentar e ficar na disputa até o fim. Ser capaz de manter os nervos sob controle é uma parte importante do cotidiano desses pilotos e eles precisam estar acostumados a esse ambiente. Programadas.
rápida da corrida. Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. Mais uma vitória fantástica da Dance. Dance. Outra equipe com uma longa história. Com sua sede no coração do automobilismo, perto de Le Mans, na França, mostrou mais uma vez sua habilidade incrível na pista e garantiu mais uma vitória. Nicolas Latif assume a ponta do campeonato de pilotos. E agora, David Valsec, deixa eu perguntar. Quem foi o piloto do dia? Tem que ser o De Vries. Ele estava correndo demais e lidou bem com o tráfego também. E a Dems finalmente chegou a um ponto imbatível e garantiu o título do campeonato de equipes. Ela é a campeã das equipes da Fórmula 2. Depois de toda a emoção, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida. Um ótimo dia. Qual é a sua opinião? Campeão da Fórmula 2 de 2019. Qual é a sensação de conquistar o campeonato? Era uma competição acirrada, mas as coisas não correram bem para você. Você acha que perdeu uma grande chance hoje?